Tem 10 processos, 48.500, 17.16, 2008.85, 17.17, 2008.20 e 788, 2008.13. Pedido de reconsideração interposto pelas empresas Energética Capixaba S.A., Espírito Santo Gerador de Energia S.A. e UTMC2 e Icon S.A. em face do despacho 4.113 de 2012, que decidiu sobre os recursos administrativos interpostos em face do despacho 2.238 de 2012, emitido pela SCG, que determinou a execução das garantias de fiel cumprimento referentes aos UTS Escolha, Cacimbás e Conha. Diretor relator, doutor Divaldo Santana. Caso semelhante aos anteriores relatados pelo Romeu, portanto, poderia ir direto para o dispositivo de voto, mas acho que tem talvez uma pequena diferença na tramitação do processo aqui na ANEEL, que o caso aqui seria, estaria exaurida a instância administrativa, aí no item 11 da fundamentação, eu digo porque as empresas apresentaram recurso contra o despacho da SCG, que é o despacho 2.238, que tem delegação para esse caso de execução de garantia. Tal recurso foi indeferido pela diretoria, e tal despacho 4.113. E agora as empresas apresentaram novo recurso contra esse despacho. Portanto, a decisão da diretoria já foi em última instância, portanto, estaria exaurida a esfera administrativa. Por isso, o voto lá embaixo, do exposto do que consta dos processos alistados, voto por não conhecer os recursos administrativos interpostos pela Energética Capixaba, Espírito Santo Geradora de Energia S.A., e o TEMC2 e CON S.A. contra o despacho 4.113 de 2012 por estar exaurido a esfera administrativa conforme inciso 4 do artigo 63 da lei 9784 de 99. É o voto. Quem em discussão? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu, então, por não conhecer os recursos administrativos interpostos pela Energética Capixaba, Espírito Santo Geradores de Energia S.A. e o TMC2 e CON S.A., com o despacho 4.113 de 2012, por estar exaurida a esfera administrativa, conforme previsto no inciso 4º, artigo 63 da Lei 9784 de 99.